Boa! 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 Ok, ele já sentiu. Ele já sentiu, Kim. Ele já sentiu já, maluco. Ele já sentiu. Ele já sentiu. Usou um pouco o joelho quente. Usou um pouco o joelho, hein? Boa, moleque. Soco aberto com direto, Kenji. Já é você primeiro. Vinte segundos, Kenji. Ei, 10 segundos, devolve, moleque. 10 segundos. 10 segundos, Kenji. Devolve no soco. Levantei.